Olha só pra isso. Nino, compra este papagaio pra mim. Ele pode cantar. Mas isso é impossível! Parece que não é tão impossível assim. Vai haver um concurso na escola do melhor mascote cantor. E o vencedor ganhará uma viagem para Paris. Uau. Sério? Então pegue esse dinheiro e compre o melhor mascote cantor do mundo! Muito bem, turma. Vamos começar o concurso do melhor mascote cantor. Professor, eu tenho o melhor mascote cantor e com certeza vou ganhar este concurso. Sério? Então me mostre. Está desqualificado. Eu odiei essa música. Olha, professor, eu trouxe o meu pinguim Mumble de Happy Feet, que canta e dança. Que também trouxe o gato de botas que sabe tocar violão. Uau, Abby, está aprovado. Professor, eu trouxe o meu leãozinho Simba, que canta K-pop. Oh, meu Deus, ele não está cantando. Amiguinhos, curtam e se inscrevam no canal pro meu leãozinho cantar. Vamos lá, Rumi. Você só tem mais uma chance. Vai, Simba, não me decepcione.